Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo de Black Ops 2 aqui pra vocês, galera. Dessa vez aqui voltando com a nossa série Em Busca dos Dogs, gurizada. Pra quem não sabe, essa é a série que eu tento pegar Dogs, mas não é esse Dogs aqui. O Dogs tem que vir na cesta básica, beleza? Então a gente vai aqui de Vante, cesta básica e Vante de resposta. Vou criar a classe aqui de Scaragá. Vou colocar aqui um Silencer e um Stock. Ah, tem que mudar o negócio do Streak, né, meu garoto? Então a gente vai colocar aqui um Set de Vantagem 3. E vou colocar também aqui o Engenheiro pra gente mudar o Car Package. Camuflagem que eu vou botar hoje aqui, eu vou botar essa aqui, ó, bem armado, beleza? E acho que era isso, galera. Só uma coisinha que eu quero explicar aqui, galera. Estamos voltando a trazer vídeo pra vocês aí. Eu não vou parar com o canal, galera. Eu só vou postar menos vídeos, beleza? Acho que algumas pessoas não entenderam, acabaram se inscrevendo no canal. Mas eu queria também agradecer a todo mundo que deu o apoio lá, né, cara? Teve mais de 1000 likes no vídeo. Eu deixei os likes bloqueados. Não esperava que ia ter tanto, mas bateu mais de 1000 likes. Teve 50 dislikes, se não me engano. 4000 e pouca visualização, cara. Foi foda e eu fiquei muito feliz, velho. Foi... quantos comentários, velho? Acho que mais de 300 comentários, velho. E teve acho que só dois que eu vi que foi de cara comentando bobagem. O resto todo mundo apoiando, dando força. Então eu fico muito agradecido aí pela força de vocês. Então já vão deixando aquele like gostoso aí pra nós. Então vou procurar a partida aqui e quando eu achar eu volto, beleza? Aguardem aí. Estamos aqui, gurizada, primeira partidinha aqui, já é no mapa Nuke Tal. Cadê minha arma? Cadê? Esse cara aqui, beleza. A partida tá em andamento já. Opa, olha o cara camperando lá, velho. Vamos lá, que meu time tá perdendo de costume já, né? Acostumado com isso. Opa, opa, camper. Chinês é o nome do cara. Beleza, né, chinês. Olha o chinês aqui. Toma aí, seu chinês, só camperar na casa da mãe, rapaz. Já vamos começar pegando o primeiro aqui. Ai, ó, segura esse wave aí, vamos esperar um pouquinho. Vamos tirar nesse troço aqui. Ah, explodiu, pau no cu. Já foi o primeiro aqui, gurizada, tem um cara lá, velho. Corre. Nossa, matei esse cara sem querer. Vamos tocar aqui, galera. Esse pau vai virar a qualquer momento. E eu vou acabar perdendo meu carpack. Vou ficar camperando aqui, ó. Virou respawn. Virou, galera. Virou, galera. Foge, viado. Foge. Vamos camperar. Vamos esperar algum vagabundo vir pegar. Ó, veio o AV. Ah, migrando o host, cara. Não podia faltar, né, galera? Voltando a trazer vídeo, ó. Migrando o host. E veio o AV no carpack, cara. Não pode, né, cara? Eu volto a fazer vídeo. É isso aí sempre, né, cara? Beleza, né? Beleza. Tomara que o host venha pra nós. Aí vai ser sucessagem. Vamos lá, velho, vamos lá. Roxo é nosso? Não sei, velho. Não sei, galera. Mata não, cara, mata não. Boa, garoto. Vamos mudar aqui, galera. Puta que o pariu, não consegui, velho. Vamos lá, velho, eu vou pegar aquele carpeg. De que cara vai lá, ó. Cadê ele? Ó o cara aqui. Ah, mano do céu, velho. Ó o cara. Ó o cara roubou, pau no cu. Ladrão. Vamos lá, velho. Um foi, veio o EV, não deu pra mudar, infelizmente. Agora em busca do outro aqui, velho. Olha o cara aqui, galera. Matei. Boa, galera. Vamos esperar o carinha lá. Mete a cara, filha da mãe. Tem um cara aqui, velho. Olha o cara aqui camperando. Nossa, tinha dois camperando ali, velho. Vou tentar pegar mais um, pelo menos, né? Olha o cara aqui, galera. Nasceu na minha frente, velho. Que loucura, cara. Que loucura. Tem mais um cara aqui. Vamos ficar camperando aqui mesmo. Olha, os caras estão nascendo ali. Tá nascendo o cara tudo que é lado aqui. Meu Deus. O que tá acontecendo? Ó, pegaram o meu AV aqui. Vai, mata aquele cara lá, teammate. Mata o cara lá, velho. Falta um killzinho, galera. Cadê o cara, velho? Mata o cara lá, velho. Mata o cara não, velho. Mata. Ah, roubaram minha kill, velho. Ó o cara aqui. Aí, peguei. Aí, vamos tocar aqui, velho. Segundo, vamos lá, velho. Não virou respawn agora, velho. Vamos camperar aqui. Eu vou ficar aqui, ó, camperandinho BR. 16/4, 3/. Vamos ver se tem um vagabundo aqui, não tem ninguém. Vamos lá, vamos, velho, vamos, velho, vamos. O que que veio, cara? Guardião também não podia faltar, velho. Lightning Strike. Guardião, Lightning Strike, o EV não pode faltar nessa série, cara. Se não... nossa, velho, se faltar, não é eu que tô jogando, velho. Isso
É loiro, cachoeira. Vamos lá, vamos pegar mais um aqui. Já foi dois. Cadê os caras? O cara tá lá em cima campeonando. Filha da mãe. Filha da mãe. Por que que ele não matou aquele cara, mano? Ah. Ele tava mirando no cara, mas o cara que... O meu teammate que me fudeu. Se ele não tivesse fugido, a gente tinha matado, velho. Cara aqui, galera. Vamos campear aqui, ó. Vamos campear aqui. Ó o cara aqui. Mata não, desgraçado. Solta, wave. Falta um kill, galera. Um kill. Campera. Meu Deus. Camperei, véi. Eu sou muito camper. Ah, morri, véi. Vamos lá, galera. Mais um aqui. Vai ser agora, véi. Vamos lá, velho. Vamos lá. Tamo voltando a trazer vídeo, cara. Acho que mais um não vai dar. Então, tomara que seja algum streak. Depois a gente matar com uma máquina de guerra, máquina de morte ou dogs, véi. Vamos, cara. Que é isso? Antes de resposta, passaralho, boa, véi. Era tudo que eu queria, cara. Velho, pra tu pegar isso, pra tu pegar a coisa boa no carpete, tu tem que jogar mal, mano. Na moral, se tu jogar bem, não vem, velho. É impressionante, cara. Se tu jogar bem, não vem, cara. Próximo episódio eu vou ficar 0/10, depois eu vou pegar o carpete. Aí quero ver se não vai vir. Bom, galera, a gameplay já tá chegando no final. Então, espero que vocês tenham gostado. Vamos ver se dá tempo de tocar. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, o favorito para ajudar a divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário que vocês acharam desse vídeo. Não foi dessa vez, infelizmente. Vamos ver o que vai cair. Vai cair logo, cara. Ah, não vai aparecer. Puta merda, não apareceu o que era, galera. 29/6, voltando a jogar aqui. Então, galera, só mais uma vez, vai ter vídeo, cara. Só que vai ter menos vídeo do que tinha antigamente, beleza? Então, conto com o apoio de vocês. Vou juntar esse cara aqui. Conto com o apoio de vocês, deixando aquele like gostosinho. E eu vou me despedindo por aqui. Até um próximo vídeo. Valeu, falou e... fui! Cuidado com o cara. Fizeram até vídeo que eu não fiz. Eu tô fazendo vídeo agora pra falar. E já estamos aí há 6 dias. 6 dias. Eu tô postando isso aqui agora. Não sei se vai sair hoje, porque eu tô gravando. Será amanhã, faz 7 dias. Bom, enfim.